estamos na mais pequena ilha dos Açores, estamos no município mais pequeno dos Açores também, na Ilha do Corvo. José Manuel Silva, funcionário da SATA, troca uma profissão interessante pela presidência da edilidade do concelho mais pequeno da região também. José Manuel, boa tarde. Boa tarde. A Câmara Municipal do Corvo, porquê? O que é que te levou a concorrer a presidente da Câmara do Corvo? Várias coisas. Desde logo a vontade de sempre tentar fazer alguma coisa pelo Corvo e tentar ajudar da melhor forma possível, dentro das capacidades e da maneira de ver também o Corvo. Portanto, a oportunidade surgiu, sempre estive ligado a várias coletividades, várias organizações na ilha, e o convite surgiu e pronto, acho que estava na altura de eventualmente tentar dar algum contributo, e é isso que nós nesta altura estamos. Percebe-se isso, porque na maioria dos casos os autarcas vão à procura de fazer dentro das câmaras municipais uma vida mais bonita, não é o teu caso. Não, eras funcionário da SATA, tinhas possibilidades de viajar, de conhecer o mundo, tinhas até possibilidades de trabalhar muito menos e com menos riscos. A Câmara do Corvo não é isenta de riscos. Quais são os grandes problemas do Corvo? É um problema mais global, mais geral. Portanto, nós temos que olhar para o Corvo, para aquilo que ele é e transformá-lo naquilo que ele foi, adaptado à atualidade. Portanto, isso é um desafio bastante grande e tentar que quer para os corvinos, quer para que as pessoas que vêm, para futuras pessoas que se possam interessar por isso, venham cá e vejam realmente o que é o Corvo. Portanto, nós não podemos pensar em pegar num Corvo e transformá-lo numa coisa muito diferente. O Corvo tem piada e tem a sua história exatamente por aquilo que foi e por aquilo que nós queremos que seja o mais próximo possível daquilo que foi, obviamente com as comodidades que a atualidade tem. Qual é o grande problema do Corvo neste momento? O problema, aquilo que tu achas que pode ser um grande desafio para ti enquanto Presidente da Câmara? Eu penso que esse será um, e por exemplo, digamos no projeto que foi apresentado no mês passado, aqui no Corvo, que é uma parceria da Direção-Geral da Cultura e da Câmara Municipal também, que foi chamado o Ecomuseu do Corvo, portanto, transformar a parte antiga da vila, basicamente a parte antiga, quer dizer que não haja algumas melhorias na parte mais nova, mas o chamado casco velho da vila ser recuperado e o museu deixar de ser aquilo que normalmente se conhece, que é um museu, é um edifício com coisas, entre aspas, obviamente, lá dentro e com alguma história. Portanto, a ideia é transformar toda a zona antiga num museu em que as pessoas vão passando por vários sítios, vão vendo as coisas, portanto, não vêem num sítio, vêem ao longo. E isso permite, obviamente, a recuperação quer de habitações degradadas, quer de edifícios que têm alguma história, das eiras, por exemplo, de matafona, que ainda é perfeitamente recuperável. Portanto, é um projeto bastante ambicioso e é um projeto demorado ao longo do tempo, será um projeto nunca por menos 4, 5 anos. Portanto, e é um projeto que envolve exatamente as pessoas, portanto, e não está fechado, não é definirmos aquilo que achamos que é, e pronto, vamos avançar para isto. Não, passará a haver uma equipe de técnica permanentemente cá e as alterações ou as ideias que forem surgindo vão sendo encaixadas, todas aquelas que se acharem por bem serão encaixadas sem problema. Portanto, não há um padrão definido para o Ecomuseu do Corvo. Entre outros, isso acho que esse será o maior. Esse projeto do Ecomuseu é um projeto do ambiente também ou é só um projeto da cultura? É da cultura e parceria da Câmara. Obviamente que o ambiente não passa ao lado disso, mas não diretamente do ambiente, portanto, mas... A nível de ambiente e a nível de resíduos, isso, o problema está resolvido? O problema da infraestrutura está resolvido, infelizmente, ainda não está a funcionar a seleção dos resíduos, de maneira que, mas tem esperança que até o final deste ano ainda portanto... O Corvo está na mira dos observadores de passas e, portanto, há um conjunto de gente que, ao nível da ornitologia, visita a ilha em épocas particulares. Essa é que é realmente a época alta do Corvo? Eu acho que, em termos de trazer pessoas para ficarem no Corvo, é efetivamente a época, ao contrário do que acontece nas outras ilhas, no Corvo, normalmente finais de setembro e inícios de novembro. Basicamente o mês de outubro todo, mais uns dias antes, uns dias depois. E nessa altura temos uma adesão bastante grande. No ano passado chegamos a ter na mesma altura 46 pessoas observadores de pássaros, portanto, muitas vezes ainda trazem alguns acompanhantes.
não muitos, mas ainda bem. Portanto, isso é durante o mês inteiro, um mês e meio, que seja, portanto, é um pico grande no turismo. As nossas ilhas morrem um pouco ao nível do inverno e também mesmo no início da primavera, porque temos invernos longos e uma primavera. Não existe nenhuma parceria entre a Ilha do Corvo e a Ilha das Flores, a nível de trocas culturais, por exemplo, não poderia haver? Eu acho que sim, e por acaso numa reunião da Associação do Município já foi falado exatamente com os colegas das Flores, quer de Santa Cruz, quer das Lajes, a possíveis parcerias, intercâmbios entre as Flores e o Corvo. Começamos este ano já com uma coisa bastante simples, foi a vinda de utentes do lar da Santa Casa de Santa Cruz, vieram cá, é um almoço com os utentes do lar da Santa Casa do Corvo e que ficou prometida, em princípio já para setembro, fazermos o inverso, portanto, serem os do Corvo a irem às Flores. Obviamente que não é uma troca de cultura, embora não deixe de ser, de alguma forma, mas não é isso que se pretende. E a ideia é depois nos sentarmos para efetivamente começar a ver dentro daquilo que nós temos para poder levar e eventualmente também as pessoas trazem. Quantos professores é que tem atualmente a vossa escola? Eu não quero fugir à realidade, mas penso que no ano passado, neste último ano letivo, eram 16. E alunos? E alunos 43. 43. A população continua a andar pelos 400 habitantes? Sim, tem a população, ao contrário de outras ilhas, tem um registrado um ligeiro aumento ao longo dos anos. Portanto, obviamente que não é muito significativo, mas tem, para além de se ter mantido, tem aumentado ligeiramente. E há estrangeiros a procurar o Corvo para residir, para fazer vida aqui, para construir? E... Não, nesta altura não temos assim ninguém que venha para cá. É interessante porque os covinos têm uma postura e têm um estilo de vida e até forma de recepção dos outros. O covino não é servil, o florentino é mais subserviente, digamos assim. O florentino com facilidade se agacha a pessoas novas, a coisas novas. O corvino não é tanto assim. Eu acho que sim. Agachar, simpático. Não, mas acolhedor. Sim, acolhedor é, mas não é, mas não é subserviente. É um acolhedor sim. Discreto. Também deve ser assim. Eu registrei com alegria o facto do restaurante do Caldeirão ter reaberto. Parece que fazia falta uma infraestrutura deste género no Corvo, um restaurante onde se pudesse. Sem dúvida, no ano passado tinha apenas um restaurante a trabalhar e alguns cafés, portanto o edifício como é da Câmara estava degradado e foi entendimento desta equipa que está à frente da Câmara reabilitá-lo e reabri-lo, portanto foi concessionado a particulares, obviamente, porque a Câmara não o pode fazer. Mas fazia falta, porque sou um, é sempre complicado. E aquele tem, as infraestruturas existem, tem todas as condições, está num sítio excelente, portanto era quase como um crime, entre aspas, obviamente, deixar aquilo ao abandono e não pelo menos tentarmos que ele funcionasse novamente e dar-lhe vida. Portanto, foi isso que fizemos. E para já, ele está a trabalhar, espero que continue. Parece que a residencial Comodoro pode vir a ser ampliada. Exatamente. E portanto a ter maior número de quartos e mais possibilidades de recepção turística. O que é que se podia fazer para animar os invernos do Corvo? Para animar? Não é propriamente fácil, porque as condições do tempo no inverno são bastante, bastante rigorosas, muitas vezes bastante mais do que nas outras ilhas. Mas as pessoas interagem entre si, combinam, fazem coisas, portanto, há várias coisas em termos de animação noturna, não há muito, mas durante o dia, mesmo com o mau tempo, há trilhos, temos dois trilhos já marcados, qualquer um deles espetacular, o do Caldeirão e o da Cara do Índio, portanto, há a possibilidade da pesca também, mesmo no inverno. Portanto, há várias atividades que se podem conjugar consoante as condições atmosféricas a que estivermos sujeitos. E devo referir outra vez que são bastante mais rigorosas do que na maior parte das ilhas.
A classificação do Corvo como reserva da biosfera teve alguma influência no vir de mais gente, de maior procura? Eu acho que isso é inevitável, é uma consequência inevitável. A marca da biosfera, obviamente que traz sempre, desperta logo algum interesse, alguma curiosidade, para além da que seria normal. Portanto, acho que sem dúvida nenhuma também contribui para isso. Há pessoas a voltar dos Estados Unidos para cá outra vez, para se reinstalarem no Corvo, ou os imigrantes não têm voltado? Os imigrantes propriamente não têm voltado muitos, sinceramente já há algum tempo que não voltam. Nós temos tido pessoas a regressar que são pessoas que saem daqui ou que saíam de cá com uma idade bastante, bastante jovem ainda, para estudar, para continuar os estudos, e acabaram de ficar normalmente nas ilhas onde efetuavam essa aprendizagem. E isto temos estado a notar que ultimamente essas pessoas que ficaram, e se calhar também um bocado dada a conjuntura que se vive atualmente, têm regressado, e aí sim esses têm regressado para ficar, ou seja, regressam e normalmente já não regressam sozinhos, portanto já trazem-se normalmente mais alguém consigo. Uma pergunta para mim muito importante. A SATA como é que está a servir? Bem, sei que é falar do que se passa em casa. Como é que a SATA está a servir o Corvo atualmente? Eu acho que nesta altura, deste avião novo, o DAS-200, portanto, quer a oferta em termos de passageiro, quer de cargas, aumentou significativamente. Nós temos nesta altura 7 voos no Corvo. Dois a partir das Flores, os outros 5 a partir das restantes ilhas, portanto de segunda a sexta. Aqui está, vezes a capacidade que ele tem, que o avião tem, portanto é uma oferta bastante, bastante, bastante grande. No inverno mantivemos os três voos semanais, mas com um avião com uma capacidade bastante, bastante diferente. Em termos de operacionalidade, que seria se calhar o maior receio de um avião maior aqui no Corvo, em termos de operacionalidade, como referi, não houve grande diferença. Este avião é um avião bastante seguro, bastante operacional. O número de cancelamentos aqui são bastante reduzidos, portanto, eu acho que está a cumprir aquilo para que foi destinado, sem querer puxar nem um lado nem outro, obviamente. E outra coisa, Zé, como Corvino, naturalmente terás os teus próprios sonhos. Como Presidente da Câmara, qual é o teu grande sonho para o Corvo? Mas além desta história do Ecomuseu, que me parece interessantíssimo, há mais algum sonho que tu aches que é inalcançável, mas que de qualquer maneira seja o teu sonho? Não, eu não tenho sonhos, eu gosto mais de ser realista, e sendo realista, eu gostava que as pessoas, quer primeiro começar pelos corvinos, gostava que se sentissem bem, que se sentissem prazer em viver no Corvo e desfrutar daquilo que a ilha tem para dar, que para muitos, mesmo locais, é desconhecido. Portanto, gostava que as pessoas se sentissem orgulhos de dizer: eu sou do Corvo, vivo no Corvo, gosto do Corvo e posso fazer isto, isto e isto no Corvo. E com isso também fazer com que as pessoas que nos venham cá visitar, e temos que apostar cada vez mais no nicho mais restrito, digamos assim, e nós temos que apostar naquelas pessoas que queiram vir ao Corvo exatamente para isso, para ver o que é o Corvo, já tenham algum conhecimento e que queiram, quando vêm para o Corvo, venham exatamente à procura daquilo que vão encontrar. Portanto, eu acho que não é nenhum sonho, nenhuma utopia pensar nisso, são coisas que acho que são perfeitamente realizáveis e com pequenas intervenções em várias áreas serão alcançáveis. Portanto, penso que não há nenhum sonho assim. Eu não gosto de sonhar acordado. Tu conheces uma grande parte do mundo, eu sei, já te conheço há muitos anos, viajavas muito quando eras mais jovem, se calhar ainda viajas a alguma coisa. Há outro lugar no mundo onde tu gostasses de viver? Não, definitivamente não. Não. Com esta idade e até aqui nunca tive essa vontade, nunca sequer me passou pela cabeça, portanto não há. E quando saio, eu vou, eu sinto-me bem, mas muito tempo já começa a sentir a falta e o bichinho de voltar, portanto não, nunca pensei em morar noutro sítio. Não quer dizer que não possa vir a acontecer, mas nunca passou pela cabeça sequer. A festa de Nossa Senhora dos Milagres é o grande acontecimento do Corvo, é a grande festa, não é verdade? Não será o grande acontecimento, porque em termos de acontecimento temos outras coisas importantes, mas é a grande festa da ilha. Temos a ilha cheia de gente, muita gente para ir a passar, muita gente das Flores para cá e de cá para as Flores. Tens alguma ideia de quantas pessoas visitam anualmente o Corvo de barco?
das flores? Não tenho números, sinceramente, números concretos, mas é um número bastante considerável. Nós temos, na maior parte dos dias, pelo menos dois barcos, capacidade de 20 passageiros cada um, a vir ao Corvo, mais a embarcação que faz a travessia, portanto, as viagens regulares. Portanto, estaremos a falar, eventualmente, na ordem dos 40, 50 pessoas por dia, durante, sei lá, julho, agosto, basicamente. Portanto, não quer dizer que seja todos os dias, mas é um fluxo grande de pessoas que se gera aqui, entre estas duas ilhas, sem dúvida nenhuma. Obrigada. Se há mais alguma coisa que achas que devas acrescentar e que eu eventualmente não tenha dito, agradecia. Eu acho que já disse, portanto, e eventualmente a quem nos vir, faço o apelo que visitem o Corvo, procurem por nós, cá estaremos para receber, como sempre foi a Panagem, portanto estaremos cá para isso. E pronto, também não, muito obrigada. E continuamos no Corvo.